estão? Epílogo. Uou! No. Crash Bandicoot original, velho, da coisa. Eu vou fazer um corte e continuo no próximo episódio, só o epílogo pra você. Pessoal, fui surpreendido também. O epílogo. O epílogo. Eita, não é? Alex 2, nossa, um monte de essa referência ao Avatar. Caramba, se passa vários anos depois, uns 15 anos, mas não tem um cachorrito. Cachorrito latiu, deixa eu seguir o cachorrito. Tem nada ali? Vamos lá. Ué. Cachorro dormiu. Dormiu do velho. Nossa senhora. Muito da hora. Nossa. O povo dessa casa não é bagunceiro, porque pra ser bagunceiro precisa melhorar muito. O que foi, Totó? A gente devia fazer uma festa. Eles nem iam ficar sabendo. Lard breed dog food. Nossa. Ah, foi só um reflexo. Cara, que show. Achei muito da hora. Vamos ler aqui. Sentado em uma minúscula cafeteria no meio da rua agitada de Havana, bebendo o que provavelmente foi o melhor espresso da minha vida. Sem trabalho, ninguém nos perseguindo, a aposentadoria é estranha. Boa, mas estranha. Sam disse, fala pra ele encher a geladeira com a cerveja menos ruim antes de chegar. Eu tô em Cuba, pelo amor de Deus. Viu como eu tô comportado? Não, não é pra você fazer isso não, sai. É, vamos sair pra rua. Morando na beira da praia. Vamos ver. Nossa, jogou a maçã que voa na sua mãe. Olha esse peixinho, ela não sabe nadar. Olha o barco. Tem alguém lá no barco. É o cachorro. Deixa eu rever aqui. Ela não pensa. Ela só quer mostrar.
Ué, é. Esse é cachorro? Ué. Ver a casa do vizinho aqui. Cifrou alguma coisa. Nossa, uma peça de mármore de jade com, acho que é cobre ou ouro aquilo ali dentro. Beleza. Death, D and F fortunes, Thomas Drake and the Fisher discover new ruins in previously unexplored part of the Sundarbans. Oh, look out. Treasure Hunter, ruínas in the family. Ruínas na família. Esqueceu as chaves. Esqueceu as chaves. Não tá dando. Ela olhando que nem a gente olha com o Drake lá no começo, o diário da avó. Logo. Ah, você tá aí. Oi? Tava te procurando. O que tá fazendo aqui? Procurando por vocês.
Vamos, o barco tá cheio. Tudo pronto. Legal, eu alcanço vocês em seguida. Por quê? Preciso. Qual é, Cassie? Não fica bravo. Pronta pro quê? Pra essas merdas aí? Mas vocês têm esqueletos de verdade no armário. Ou pelo menos um crânio prateado ali. Neito, tá na hora de conversar. É, tá na hora sim. Peraí, antes de conversar, o quê? Ela é mais velha que você e o Sam. Olha, se vocês fizeram alguma coisa estranha, tudo bem, tá? Mas eu já tô grandinho e posso saber, né? Grandinho? Quantos anos tem mesmo? Engraçado. Mãe? Vamos ver. Pra mim começou quando esse cara ligou dizendo que tinha uma descoberta histórica incrível. Ele parecia mentiroso. Mentiroso mesmo? Não, eu tinha conhecido ele. Então mentiroso, disse. Se patrocinar a viagem, te entrego o caixão de céu e pôr-se dele. Só pra constar? Eu cumpri a promessa. Você entregou a gente para uns piratas indonésios. Fala sério, sabe que eu não tive nada com aquilo? Gente, espera aí. Estavam dizendo que foram atacados por piratas? Depois de achar o caixão de Sir Francis Drake. É isso? Não é nada. Olha, respeito. Tá bom, continuem. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Eu amei o jogo, muito bom, final fantástico. Ele é um pouco cansativo, então se você for jogar, eu recomendo que você vá jogando uns 2, 3 capítulos e parando um pouco e jogar de um filme, dar um pãozinho assim, um café, porque realmente ele é bem cansativo de jogar direto, que nem eu fiz. Mas é que eu me empolguei demais. Não faça isso. Então, pessoal, falou, valeu, até mais. Fui. Se eu achar alguma coisa interessante, eu taco.